Espero que sim. Olha só, hoje a nossa aula tá muito legal. Olha só, você vai aprender a fazer essa linda bolsa de crochê. Olha como ela é linda. Esse modelo é um sucesso do momento e combina com qualquer look. Dá para fazer de uma cor única ela inteira ou só, ou assim como eu fiz aqui com várias combinações de cores, aproveitando bem os barbantes que você tiver aí. Mas antes das informações sobre essa bolsa, eu quero me apresentar para você que ainda não me conhece. Meu nome é Adriana Nogueira, tenho esse canal onde eu ensino crochê passo a passo. Aproveita e já se inscreve aqui no canal e curta esse vídeo para que você não perca nenhuma novidade que eu vier a postar aqui. Tenho também um grupo gratuito lá no Facebook, onde você poderá tirar todas as suas dúvidas quanto às minhas aulas, onde você vai poder também postar os trabalhos feitos a partir aqui das minhas aulas. Lá no grupo eu também dou várias dicas que vão te ajudar muito. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo. É só clicar na setinha ao lado do título que já abre a descrição e o link estará lá. Aí você já vai direto para o grupo. Te espero por lá. Agora vamos para as informações dessa bolsa. Ela ficou medindo 33 centímetros aqui de altura, né? Medindo aqui de cima até aqui embaixo, e 33 centímetros aqui de largura. Essa bolsa não é criação minha, mas eu quis trazer para você a aula dela completa, inclusive com essa alça aqui também em crochê que é para você fazer com o material que você tem hoje em casa. Esse tassel aqui que eu fiz, eu já tenho uma videoaula aqui no meu canal onde eu ensino um chaveiro de crochê girassol e onde lá eu ensino também a fazer esse tassel. Eu vou deixar o um link no final desse vídeo ou aqui embaixo na descrição. Aí é só você seguir o passo a passo lá e também colocar aí na sua bolsa. Eu só aprendi aqui com esse com essa argolinha aqui de chaveirinho coloquei aqui, mas você pode usar aí a sua criatividade. Esse detalhe aqui que eu fiz na alça é apenas, é, eu apenas cruzei aqui os barbantes e fiz assim só para dar um, um charme a mais. Se você tiver dúvida de como fazer, me pergunta lá no grupo que eu te ensino, tá bom? Agora, vamos lá para a nossa aula. Para esta aula, eu vou utilizar o um barbante fio 6, todos são fio 6, a cor azul marinho, cru, e mostarda. Vou utilizar agulha 3,5. Se você não tiver agulha 3,5 e tiver um ponto mais apertadinho, pode utilizar agulha 4 milímetros e tesoura. Vamos precisar também de marcadores, né, para a gente poder prender e costurar a alça. E linha de costura na cor da, da alça que você escolher e agulha de costura. Vou começar aqui com o barbante azul marinho. Vou fazer aqui a laçadinha inicial para prender na agulha. Vou trabalhar aqui cinco correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou voltar aqui nessa primeira correntinha e vou fechar com um ponto baixíssimo. Assim, vou subir duas correntinhas para dar altura do primeiro ponto alto e vou trabalhar aqui dentro, né, dentro aqui desse buraquinho mais dois pontos altos. Um e dois. Olha, fiz aqui três pontos, né, contando com as correntinhas que a gente fez para subir. Agora vou fazer duas correntinhas de separação e vou, vamos fazer mais três pontos altos dentro desse espacinho aqui novamente. Então vamos lá. Um 2 e 3. Três. três pontos altos. Novamente, vamos fazer mais duas correntinhas e dentro desse espaço, mais três pontos altos. E vamos fazendo, continuando aqui até a gente ter. Quatro motivos desse então, por quatro vezes, a gente vai fazer essa repetição. Entra aqui no centro e faz aqui os últimos três pontos altos, dois e três, Ó. foi feito aqui os últimos três pontos altos. Agora, a gente vai laçar aqui a agulha, na a linha na agulha, e vai vir aqui na segunda correntinha, ó, primeira, segunda, e fazer um meio ponto alto, que é laçar a linha na agulha, laçar novamente e tirar os três juntos, que é para a gente já subir aqui nesse intervalinho aqui. Então, a gente vai trabalhar agora nesses intervalos. Olha como ficou o nosso trabalho. Deixa eu mostrar aqui certinho, olha. Ficamos com quatro motivos, né? E com esses espacinhos aqui, onde vamos trabalhar. Vamos começar daqui. Vamos subir duas correntinhas para dar a altura do primeiro ponto alto. E aqui dentro desse espacinho, vamos trabalhar mais um ponto alto. Ó, fizemos. Dois pontos altos. Agora vamos fazer aqui ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui nesse primeiro, a gente vai fazer um ponto alto. No segundo, a gente também vai fazer um ponto alto. E no terceiro também, vamos fazer aqui mais um ponto alto. Olha, fizemos dois pontos altos aqui nesse intervalinho, e mais um ponto alto sobre ponto alto. Agora vamos fazer mais dois pontos altos aqui dentro desse próximo intervalinho. Um e dois. Dois pontos altos. Olha, fizemos os três aqui do meio: dois para cá e dois para cá. Três, cinco, sete. Sete pontos altos. Agora vamos ter em cada lado. Vamos fazer aqui duas correntinhas e dentro desse mesmo espaço mais dois pontos altos. Assim, feito aqui esses dois pontos, agora é só continuar: ponto alto sobre ponto alto, né? Nesses três aqui, então vamos continuar aqui. Com mais esses três pontos altos. Olha, finalizei aqui os três pontos altos. Agora, é só completar aqui com mais dois pontos altos nesse intervalinho. Um e dois. Então, vai ser só assim, olha. Vai fazer dois pontos altos antes e dois pontos altos depois. E preenche aqui ponto alto sobre ponto alto. Vamos fazer assim até chegar aqui no final dessa carreira. Chegando aqui nessa parte, olha, no finalzinho da, da nossa carreira, você laça a linha na agulha, vem aqui na segunda correntinha e fecha com meio ponto alto. para gente poder começar aqui nesse intervalinho. Agora vamos subir duas correntinhas e fazer o mesmo processo aqui. Dois pontos altos antes e dois pontos altos depois. E vai seguindo aqui a nossa carreira. E vai seguindo a sequência de pontos altos até chegar lá no finalzinho. Chegando lá no finalzinho no espacinho a gente faz mais dois pontos altos. Olha, fizemos aqui dois antes e aqui ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui no final. Chegando aqui no final, vamos fazer mais dois pontos, duas correntinhas e vamos seguir a sequência. Então nessa carreira, aumentados os dois pontos para cá, os dois pontos para cá, ficamos no total aqui de. 11 pontos altos. Então, agora serão 11 pontos altos em cada lado. E vamos seguindo dessa forma até completarmos aqui 31 pontos altos. Então, você vai seguindo a sequência aí, né? sempre aumentando dois para cá e dois para lá. E quando tiver 31 pontos altos aqui, eu volto com você para a gente poder continuar. Olha, já consegui fazer aqui a minha base, contando aqui com esses dois iniciais, aqui na carreira toda, até os dois finais aqui, tem 31 pontos altos. Agora vamos começar a próxima carreira. Vamos subir duas correntinhas e fazer mais um ponto alto aqui. Vamos trabalhar agora ponto alto sobre ponto alto totalizando aqui 16 pontos altos. Contados também com esses dois aqui do meio. Então vamos fazer aqui 16 pontos altos. Olha só, fiz aqui 16 pontos altos, né? Contando aqui com os dois primeiros, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Agora vamos laçar a linha. Vamos pular um, dois, três pontos altos. E aqui no quarto, a gente vai fazer um ponto alto. Ficando esse buraquinho aqui. E vamos trabalhar aqui também 16 pontos altos com os dois lá da lateral. Olha só, fiz aqui os 16 pontos altos, cheguei aqui na bordinha para a gente virar. Vamos fazer igual, a gente já estava fazendo. Duas correntinhas. Vamos virar o trabalho e fazer aqui mais dois pontos altos. Agora é só seguir essa sequência, completando aqui 16 pontos altos. Olha, é só seguir aqui a sequência, faz 16 pontos altos, pula três pontos altos aqui, um, dois, três, e no quarto faz um ponto alto. Aí, agora, é só completar aqui com 16 pontos altos. Você vai repetir esse processo até completar as, os quatro lados, né? As quatro partes aqui. Aí depois eu volto com você para a gente fazer a próxima carreira. Voltando aqui para continuar a nossa bolsa, vamos aqui agora. Essa carreira aqui vai ser um pouquinho diferente. Então vamos começar aqui com dois pontos altos, né? Igual a gente fez anteriormente. Vamos fazer aqui 15 pontos altos, contando aqui com esses dois, dois, três, até completar 15. fiz aqui 15 pontos altos. Chegamos aqui, ó. Nesse perto desse buraquinho aqui, temos três pontos altos. Esses dois aqui, vamos fechar eles juntos. Então vamos laçar, deixar aqui na agulha. Vamos laçar aqui, tira dois, laça e tira tudo. Fechamos dois juntos. Esse ponto aqui fechado junto equivale a um ponto só. Então, a esse ponto mais 15 aqui são 16 pontos altos. Esse daqui e o próximo, a gente vai pular. Sempre que chegar nessa carreira que tem esse buraquinho espacinho aqui, a gente vai pular esse e esse e vai para o próximo. Então, vamos fechar os dois próximos pontos altos juntos. Laça, tira, laça, tira. Vamos pegar o outro, laça, tira, laça e tira. Agora, laça e tira tudo de uma vez. Fechamos dois juntos, que equivale a um ponto alto. Vamos trabalhar aqui mais 15 pontos altos, contando com os dois aqui da voltinha. Olha só como ficou a carreira completa, ó, ele vai ficando com esse. É abaulado aqui no meio, mas é assim mesmo a nossa bolsa. Então você vai fazer esse mesmo processo que foi feito aqui nos quatro lados. Então tem mais três lados para você fazer igual foi feito aqui. Aí terminando, eu volto para continuar com você. Agora chegando nesta fase, agora é só uma repetição. Então a gente vai trabalhar da mesma forma as outras demais carreiras até atingir a altura que você quer então sempre começa aqui com dois pontos altos e segue ponto alto sobre ponto alto como a gente fez na carreira anterior olha só fiz aqui né a mesma coisa todas as carreiras vão ser assim agora com 15 pontos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí, quando chegar aqui, ó, vai sobrar esses dois aqui que a gente fechou junto, equivale a um ponto só. Então, esse ponto, né, aqui, ó, e esse aqui, esse, essas duas alcinhas aqui, a gente vai pular. Então, esses dois pontos anteriores vamos fechar juntos. Então, sempre assim: 15 pontos altos seguidos, e o 16 sexto a gente fecha. Os dois juntos. Aí, pula, né, esses dois do meio, que é onde tem esse, esse, esse vãozinho aqui, e vem para o próximo aqui, ó, nesse. Vem para o próximo aqui, fecha esse com esse junto. Então, agora é só uma repetição aqui. Ele vai ficando esse abalado aqui, mas é assim mesmo que vai ficando a sua peça. Aí, pode continuar e depois eu volto com você. Agora, é só uma repetição aqui de pontos. Vamos trabalhar aqui 15 pontos, quando chegar no décimo sexto, a gente fecha dois juntos. Sempre vai deixar este, sempre vamos deixar esse e o próximo vamos pular. Então, vamos deixar ele sempre fora. Os dois depois fecha junto e esses dois antes também fecha junto. Eu vou cortar essa linha porque eu vou mudar de cor. Caso você queira fazer uma cor somente, você continua na mesma cor. Agora, a gente corta essa linha aqui, né? Antes de cortar a linha, quando chegar aqui, para a gente mudar de cor, eu vou fazer as duas correntinhas e fechar aqui com um ponto baixíssimo. Para que o nozinho fique para cá, né? Pra gente esconder para cá. Aí a gente corta a linha, puxa a nossa linha e vamos levar ela lá para o lado de trás. Para depois a gente fazer aqui o arremate. Pode esconder aqui enquanto você crocheta aqui nesse pedacinho, esconde ela aqui atrás e depois é só fazer o arremate. Eu vou trabalhar agora com a cor cru. É o mesmo processo, olha. Vou fazer aqui a laçadinha inicial. E vou começar aqui no centro, nessa voltinha aqui, prendendo ele e fazer duas correntinhas. Uma, duas. Vou fazer mais um ponto alto aqui, é da mesma forma, só mudamos aqui a cor da linha. E um ponto alto aqui nesse primeiro ponto. Agora é só continuar essa sequência. Vamos contar. 15 pontos altos. Vamos aqui escondendo essa linha azul. Olha, só contar aqui: 15 pontos altos. E no décimo sexto, a gente vai fechar dois juntos. Fiz aqui os 15 pontos altos. Agora, os próximos dois vamos fechar juntos. vamos pular esses dois do centro, onde tem aqui esse vãozinho, e vamos para os próximos dois e fechar juntos. A gente não pode esquecer que um antes e um depois a gente fecha junto. Para ir fechando aqui também as próximas carreiras. Aí é só seguir essa sequência. Em todas as carreiras vai ser exatamente igual. Não vai ter mais aumento. De pontos, aí eu vou fazer aqui. Aí eu já volto com você. Olha só, fiz aqui cinco carreiras na cor cru, carreiras iguais, todas com a mesma quantidade de pontos. Agora eu comecei com a cor mostarda e vou fazer mais cinco carreiras de mostarda voltei aqui para mostrar para vocês como está a nossa bolsa. Então fiz aqui essas partes aqui em azul, comecei as carreiras em cru e fiz cinco carreiras nessa cor. Comecei as carreiras de mostarda e fiz as cinco carreiras de mostarda. Agora a gente vai fazer mais uma carreira de mostarda para a gente poder fazer aqui as alcinhas onde a gente vai pendurar a nossa alça. Então agora aqui a gente começa, segue normalmente, vem para cá normalmente e quando chegar aqui eu volto com você para a gente fazer juntas, tá bom? Chegamos aqui, fizemos aqui os dois pontos aqui no meio. Agora a gente vai fazer a abertura aqui maior para que entre a nossa alça. A Alça que eu vou ensinar para vocês. É uma alça que mede 3 centímetros aqui. Então, por isso aqui tem que ter uma abertura um pouquinho grande para que possa entrar a alça e a gente dobrar assim, né? E costurar depois. Se você for usar uma alça mais estreitinha aqui, não, você não precisa aumentar muito as correntinhas aqui no meio. Mas se você for usar mais ou menos uma alça assim de 3 centímetros você faz a quantidade de correntinhas que nós vamos fazer aqui. Então, o que nós vamos fazer agora? Vamos fazer sete correntinhas: duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E vamos fazer aqui mais dois pontos altos, como a gente já vem feito anteriormente. Então, um. E dois. Olha, ficou uma aberturinha grande. E agora você pode continuar aí até completar aí a sua carreira. Então, todas as bordinhas aqui, ó, as voltinhas, você vai fazer sete correntinhas. Que vai dar certinho para a gente poder entrar nossa alça né aqui a gente vai entrar aqui por dentro e depois a gente vai costurar aqui olha como fica bonitinho né então daí vai ficar bem fechadinho aqui ó vai ficar bem bonitinho aqui com as correntinhas então agora eu vou seguir até o final fazendo aqui sete correntinhas em todos falta mais três né e depois volto com você finalizando aqui a nossa carreira fiz aqui sete correntinhas e vou fechar aqui nesse primeiro ponto com um ponto baixíssimo. Fechando aqui, é, se você for, se você estiver usando uma cor somente, continua com esse mesmo fio, que a gente vai fazer a última carreira para dar um acabamento, mas como eu usei três cores. Na nossa bolsa, o acabamento eu vou fazer da mesma cor que eu fiz aqui no fundo. Então, eu vou cortar essa linha. Vou cortar essa linha, para quem vai. para quem ainda escolheu mais cores da bolsa, né? E vou arrematar. Então, vamos fazer o arremate. Eu puxo essa linha para trás. Então, coloco a agulha aqui por trás. do segundo pontinho aqui, ó. Eu pego as duas alcinhas. Pego essa linha e, passo, e puxo ela atrás, ó. Volto aqui atrás. Pego essa linha, divido ela em duas partes. Assim. Vou pegar um pontinho qualquer aqui de trás e vou puxar uma das partes. Puxo uma das partes. E aqui eu dou o meu nozinho. Eu costumo fazer três nozinhos. Dei três nozinhos aí posso cortar a linha. Agora vamos para a última carreira que eu vou fazer agora com vocês. Peguei aqui o meu azul, né? Agora eu posso começar aqui de onde eu quiser começar, na verdade fiz aqui a laçadinha inicial. Venho aqui em qualquer pontinho aqui e faço um ponto baixo. Agora eu vou trabalhar ponto baixo sobre cada ponto alto, que é o nosso, que é a nossa última carreira. Cada ponto você vai colocar um ponto baixo. Aqui, um ponto baixo. Aí, chegando aqui, temos as sete correntinhas. Em cada correntinha vai ser feito um ponto baixo. Então, eu pego aqui, ó, na alcinha de cada correntinha e faço um ponto baixo. Pego aqui na alcinha e já faço com um ponto baixo. Novamente, na segunda alcinha, vem aqui no meinho, e faz mais um ponto baixo. São sete pontos baixos aqui nessa argolinha. Olha, vai ficar assim. Esse, essa beiradinha que vai aparecer dessa cor aqui, não tem problema, porque a gente vai colocar a nossa alça e não vai aparecer depois. É só para ficar mais reforçado aqui a nossa alça. Então, com esses pontos baixos aqui, vai ficar bem reforçada. Então, você segue aí fazendo um ponto baixo em cada correntinha. E no restante do trabalho, um ponto baixo em cada ponto. Não tem segredo. Aí, quando chegar lá no meio, eu volto com você. Chegamos aqui nesse meio. A gente vai fazer a mesma coisa, ó. Vai. A gente vai pegar essa alcinha e fazer um ponto baixo. Próxima alcinha, essa aqui, vamos fazer mais um ponto baixo. E vamos seguir aqui com pontos baixos. Então, é só isso. É só seguir a carreira com pontos baixos. E na alcinha lá, a gente fazer sete pontos, ao, sete pontos baixos nas correntinhas para a gente poder finalizar a nossa bolsa cheguei aqui no finalzinho né fiz o meu último ponto baixo agora é só entrar aqui a agulha nesse primeiro ponto baixo que a gente fez e fechar aqui com um ponto baixíssimo Vamos cortar a linha puxar e fazer o arremate da forma que eu ensinei anteriormente. Agora eu vou ensinar você a fazer essa alça aqui. Então essa alça aqui ela, ela mede aqui 3 centímetros de largura. de comprimento aqui, ela mediu 82 centímetros de comprimento. Então você vê aí o comprimento que você quer. você vai fazendo e vai medindo. Então vamos fazer ela vou dar aqui a laçadinha inicial, e vou fazer aqui seis, seis correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, seis correntinhas. Agora, a gente vai pular essa primeira aqui, vai vir nessa segunda e fazer um ponto baixo. Vamos vir, ir na próxima e fazer mais um ponto. Baixo, e vamos trabalhar pontos baixos sobre cada correntinha, totalizando cinco pontos baixos. Olha, feito aqui cinco pontos baixos. Vamos fazer aqui uma laçadinha, virar o trabalho e vir aqui nesse segundo pontinho e fazer o segundo ponto. Essa laçadinha que a gente fez já equivale a um ponto. Aqui é o segundo. Agora vamos para o terceiro, o quarto e o último aqui. O quinto ponto. Vamos fazer mais uma correntinha, virar o trabalho e continuar. Então, a correntinha que vale é o primeiro ponto. Agora, vamos ao segundo, terceiro, quarto e o quinto. Ó, se pega bem aqui, ó. E o quinto ponto, cinco pontos. Então, você vai subir dessa forma aqui a quantidade que você queira aí é, na medida. Então, eu fiz aqui com 82 centímetros, mas você aí vai medindo para ver a quantidade que você gosta. Nós vamos precisar de duas alças na mesma medida. Agora, vamos prender a nossa alça. Como eu faço? Eu pego aqui, olha, eu junto aqui a metade dela, né? Junto aqui certinho, até o fim, ó. Encosto aqui, ó, separo certinho a metade dela. Olha, certinho. Eu venho aqui e deito ela aqui pro meio, assim, ó. Ficou aqui assim. Deito ela aqui pro meio, que é pra ela não ficar torcida na hora da gente prender na bolsa, ó. Ficou assim, né? Ficou uma alcinha aqui, ó. E as duas lado a lado. E agora a gente vai dobrar aqui, ó, e passar lá naquela alcinha da nossa bolsa. E aqui a gente vai fazer a costura dos dois lados e aqui atrás também, para poder fechar bem na nossa bolsa, ó. Para baixo que a gente vai costurar. Mas eu vou mostrar para você agora. Olha, do mesmo jeito que eu deixei aqui na mesa, né? Dobradinho. Eu vou vir aqui na nossa alcinha. Bem aqui. E vou entrar ele aqui. A nossa bolsa tá aqui de frente. Então, eu vou colocar aqui. Nesse lado aqui. Até que fique um, um o comprimento que eu quero aqui, ó. Sempre eu deixo aqui. Uns dois dedos aqui, ó. Os dois dedos, acho que já está bom. Aí você vai prender. Você vai prender com o marcador. Aí você vai vir aqui, ó, e prender com o marcador para que não. para que a gente não perca aqui o lugar. Vai fazer isso dos dois lados. Feito dos dois lados, você vem aqui. e mede para ver se ficou igual. Olha. A altura aqui dos dois tem que estar tá igual aqui, ó. Pega certinho aqui essa parte da bolsa. Junta aqui, ó. E vê se tá igual. Se ficou igual, aí é só costurar. Aí você vira a sua bolsa, né, pro lado do avesso aqui, pro lado de dentro, né? Pra gente poder fazer aqui a costura. Aí vamos pegar aqui. E vamos entrar aqui por dentro, olha. Deixa eu acertar bem aqui. Vamos pegar aqui por dentro para colocar aqui a linha na para colocar aqui a agulha. E vamos aqui nesse mesmo lado passar para outro lado. Agora é só uma costura. Aquela costura invisível que fala, né? Então você vem desse lado aqui e você vai entrar do mesmo lado aqui um pouquinho mais para frente e voltar para esse lado de cá, vai puxando devagar, aí voltou desse lado de cá, vem um pouquinho mais para frente de onde saiu a linha e vamos pro lado de lá. Sempre a gente entra no mesmo lado que está a linha para poder passar do lado de lá, ó, um pouquinho mais para frente. Olha, a linha tá aqui a gente vai entrar aqui um pouquinho mais para frente e vir para esse lado. Agora é só uma costura assim. Né? Quem sabe costurar vai, vai entender melhor do que eu ainda. Mas é algo bem fácil de fazer. Essa costura não vai aparecer, por isso que eu pedi para separar a, a, a linha da cor da alça que você vai utilizar. Aí, costura dos dois, aí passa duas vezes em cada lado, né? Costura dos dois lados, vai, depois volta de novo, costura dos dois lados e costura aqui também. Aí você faz isso nas quatro alças. Olha, quando chegar aqui nesse lado aqui da alça, você costura bem para poder fixar bem a sua alça, né? Lembrando que a gente vai colocar na bolsa alguma coisa pesada, né? Vai pesar, então a alça tem que estar tá bem presa aqui. Então, quanto mais costura a gente passar, é melhor. Aí você vai e volta, vai e volta. É uma costura que não não vai aparecer por causa da cor, né? É a mesma cor da linha. E o, o tipo de costura também que a gente vem e volta. Aí não vai aparecer essa linha. Então, Capricha na costura aí. Agora, vamos costurar o nosso fecho, né? O fecho para bolsa. Eu eu comprei esse daqui. Ele é bem fácil, você costura aqui dos quatro lados, né? E prende. É importante que você pegue a linha nessa cor e costure aqui para não ficar aparecendo a nossa costura. Eu peguei aqui o fio de barbante. Né? Peguei apenas um, um tamanho bom, e vou passar ele na agulha de costura. Se você tiver uma agulha maior, pode pegar até dois fios aqui para a costura ficar melhor ainda. Então, o que eu vou fazer? Agora, é só costurar esses lados aqui, ó. Você entra a agulha aqui, nesse, em qualquer pontinho, né? E passa é, em apenas um, né? Porque aqui tá fechado, olha, né? vamos abrir, tirar essa parte para costurar do outro lado. Então, ó, vai ficar bem. Olha só, vai ficar bem nesse buraquinho aqui. Então, para que não apareça esse buraquinho, ó, para ele não aparecer aqui, nós vamos fechar os pontos com a própria costura. Então, você entra aqui no pontinho, passa aqui nesse, nessa alcinha aqui que tem do fechador e vai costurando devagar, porque essa linha aqui não é, não é a linha própria de costura, né? Então, você vai costurando aqui em todos os lados, quatro lados. Aí, você prende bem para que não, não escape depois. Vamos continuar aqui a nossa costura. Eu aconselho você a costurar mesmo com a linha de costura, que fica mais fixo, né? O barbante ele é bem fraco e ele arrebenta fácil. Mas aqui eu vou fazer assim, porque eu não tenho a linha para costurar nessa cor. Então, o que vamos fazer? A gente vai entrar a agulha aqui, ó, e vir para cá para juntar esses dois pontos altos e deixar eles próximos para não ficar feio aqui na frente da nossa bolsa com essa pecinha aparecendo. Então, a gente vai fazer a costura assim. A gente põe a agulha aqui desse lado, do mesmo lado que saiu a linha a gente coloca aqui um pouquinho mais para frente e vai pro outro lado para poder juntar um pouco esses pontos aqui. Agora do mesmo lado que saiu aqui essa linha, eu vou entrar aqui para baixo, né, um pouquinho para baixo, para passar lá do outro lado, né? Para fazer a costura. Aí passa aqui, ó. Olha, passou por dentro. Vamos deixar ele aqui, aí. Deixar só ele para passar aqui, ó. Ó, passou para cá. Agora, a gente vem... Pro lado de cá, por baixo aqui, ó. De algum pontinho aqui. E passa para cá. E vai juntando bem devagar. para não ficar muito repuxado o seu ponto, né? Olha... Se fizer muito aqui, ó, vai ficar repuxado ali. Então a gente vai ter que vir aqui, e entrar aqui nesse próximo aqui. E vamos entrando e puxando devagar. Aí você vai costurando, né, com a mesma, por isso que é bom. Por isso que é importante a mesma cor de linha, para você ir costurando e não aparecendo. De um lado e de outro, ó. Já juntou os pontos aqui. Vamos juntar aqui mais um pouquinho, ó, passar aqui. Passar no meio desse fio. E vamos puxando devagar. Nesse trabalho não precisa ter muita pressa, porque senão não sai bem feitinho. Olha. Já não aparece mais o nosso nosso botão com ímã ficou fechadinho aqui. Agora você faz o arremate dele, né? E vamos para o outro lado costurar. Aí não tem segredo, aí você vê aqui, ó, fecha para cá, né? Não fecha para cá. Então essa parte aqui é que tem que estar tá costurada na peça pro lado de lá, né? Porque fecha aqui. O outro lado tem que ficar aqui, né? Nesse pedaço aqui, ó, onde vai fechar a nossa bolsa. Aí é só costurar esse outro lado e fechar aqui também esses pontinhos aqui de trás. Olha, voltando aqui para mostrar para vocês, olha só, costurar os dois lados e fechar aqui. Eu fiz esse tassel também, né, para para enfeitar mais a nossa bolsa. Eu tenho uma vídeo a vídeo é de um chaveiro girassol que eu fiz, onde eu ensinei fazer esse tassel. Aí é só você seguir o passo a passo lá. Eu vou deixar aqui Embaixo na descrição, o, esse vídeo aqui para você seguir e fazer também o tassel. Aqui eu fiz um detalhe, né? É, é só um barbante cruzado aqui, né? Na cor, nessa cor aqui mostarda, só para dar um detalhe a mais, né? E ficou bem, bem legal. Gostei do, do resultado. Agora ficou pronta a nossa bolsa. É só você escolher as cores que você desejar e. Utilizar aí os barbantes que você tiver para confecção dessa bolsa. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se vocês quiserem mais aulas como essa né, de bolsas, deixe um comentário aqui para mim, curtam esse vídeo e compartilhe com, com alguém que você sabe que vai gostar dessa aula. E aí, você conseguiu fazer essa bolsa? Você viu que a aula é muito fácil, não tem segredo. Depois que você atinge aqui um certo ponto, aí é só uma repetição, bem fácil mesmo. Agora eu tô curiosa em saber quais as cores que você escolheu aí para sua bolsa. Posta uma foto pra mim lá no Facebook, eu vou adorar ver o seu trabalho, tá bom? Beijão e fica com Deus!